Olá, crianças! Bom dia! Tudo bem com vocês? Bom, então hoje são 13 de setembro de 2021 e vamos acordar e despertar para mais uma aula de história. Bom, e vamos começar fazendo as nossas correções da aula passada. Quem lembra qual foi o tema da aula passada que nós falamos, hein, meus amores? Bom, nós falamos sobre Independência do Brasil, não foi isso? Bom, então, para a gente conferir a nossa atividade, eu quero que vocês peguem o material de vocês, né? E confiram junto comigo, né? Junto com a nossa aula de hoje, tá certo? E depois pegue o livro de história, tá bom? Para a gente dar continuidade e abram na página 58. Bom, então, hoje, né? Eu quero que vocês, vamos lá? Já pegaram o material? Ótimo. Então temos aqui Independência do Brasil. Vamos acompanhar aqui a história? Temos assim: no dia 7 de setembro de 1822, às margens do Riacho Ipiranga, Dom Pedro gritou: Independência ou morte? Então, o que eu quero que vocês façam nessa primeira parte? Então, só lembrando, qual foi o mesmo dia que aconteceu a independência do Brasil? Dia 7 de setembro, em que ano? 1822. E quem foi que deu, né, o grito de independência? Dom Pedro, não é isso? Então, Dom Pedro foi quem deu o grito. E foi aonde mesmo? Qual foi o local? Às margens do Riacho Ipiranga. E o que foi que ele gritou lá? Qual foi a frase? Independência ou morte? Então, agora vamos, né, para a atividade. Na primeira tem assim: pinte a cena que mostra o que acontece. Bom, então temos aqui, né, o que é que está acontecendo? E eu quero que vocês dêem um lindo colorido. Eu já vi, né, que uns alunos pintaram, que deixaram realmente muito bonita essa imagem, tá? Então, parabéns aos alunos que fizeram, que concluíram essa atividade. Vamos agora para a próxima página. Na próxima página, nós temos aí um enigma. Que é um enigma, né? Onde a gente vai, vamos brincar o detetive, né? Vamos descobrir, né, qual é a pegadinha. Então, aqui a pegadinha, descobrir qual é a palavra, né? Que na verdade ele diz: escreva a primeira letra de cada figura e descubra qual é a frase. Então, aqui nós temos uma frase. Então, como ele mesmo disse, cada imagem, né, nós vamos usar a primeira letra de cada imagem, de cada desenho desses daqui, para descobrir qual é a frase, tá? Então, aqui no primeiro nós temos quem? Um índio. O índio começa com a letra I. Então, vamos botar aqui a letrinha I, tá bom? Aí, a segunda letra já tem, né? A terceira letra, ele diz que é com a letra D. Então, aqui nós temos um dado, né? Que é o dado com a letra D. Então, vamos botar aqui o D. Depois, ele diz que é um elefante. O elefante começa com a letra E. O E de elefante. Então, nós já temos INDE. Depois, diz que tem um peixe. O peixe começa com a letra P. Depois nós temos o navio com a letra N. Depois nós temos a estrela é com a letra E, começa com a letra E. Temos a casa com a letra C. E depois nós temos a igreja com a letra I. E por último temos um avião, que o avião começa com a letra A. Então, qual é a palavra que nós temos?
Independência. Vamos descobrir o restante da frase. Já descobrimos a primeira palavra, né? E aqui nós temos o ônibus. O ônibus começa com a letra O. Depois nós temos a uva. A uva começa com a letra U. Então já descobrimos uma segunda palavra, né? Ó, independência ou. Vamos descobrir a última. A palavra, né? A palavra começa com a letra M, né? O M de maçã. Então fica o M. Depois nós temos um rato. O rato começa com a letra R. O R de rato. E aqui nós temos o trem. O trem começa com a letra T. Então, acabamos de descobrir qual é a palavra independência ou morte. Pronto, então essa é a frase, né? A frase do nosso enigma. E nós descobrimos o enigma. Tá certo? Bom, então agora vamos para o livro, lá para a página 58, tá bom? Então, abra o livro de vocês aí na página 58, crianças. Hoje nós vamos falar sobre as brincadeiras e os costumes. Tá certo? Então, vamos lá. Página 58. As brincadeiras e os costumes. Então, acompanha aí a leitura. As crianças aprendem muitas brincadeiras com os adultos e com os membros da família, não é assim? A gente não brinca, né, com os pais, às vezes brincamos com os avós. Então, ali é o quê? É uma forma deles, né, repassarem alguns tipos de brincadeiras para nós. Algumas dessas brincadeiras fazem parte dos costumes dessas famílias. Uma delas é conhecida como figuras de barbante. Ela consiste em criar figuras com um pedaço de barbante entrelaçado das mãos. Bom, olha só aí, ó. Estão observando, né? Aí nós temos uma questão logo abaixo que diz assim: observa as imagens. Bom, vocês vão observar as duas imagens das crianças brincando com barbante, fazendo, né, uma brincadeira aí. E vocês vão responder as questõezinhas que pede, tá certo? Então, mas é importante que vocês entendam que existem muitas outras brincadeiras que são repassadas, né, pelos membros familiares aos mais jovens. Bom, então, essa do barbante é um exemplo, mas nós temos muitas outras onde, né, os pais ensinam seus filhos, né? Os tios ensinam seus sobrinhos. E aí, na página 59, temos a continuidade, que diz assim: a mesma brincadeira com um jeito diferente. Ou seja, também é a brincadeira do barbante, mas é uma forma de brincar diferente. Olha só. As crianças do povo indígena Kalápalo também brincam de criar figuras. Leia o texto. Tem assim: os Galápalos, que vivem no Parque Indígena do Xingu, no Mato Grosso, também conhecem essa brincadeira, que é chamada de quietinho micelo. Utiliza um fio comprido feito da palha de buriti, trançado e amarrado nas pontas. Entrelaçam rapidamente o fio com os dedos e formam diversas figuras. Bom, então a gente vê, né, aqui que mesmo sendo em uma cultura diferente, também essa brincadeira é utilizada, né? É feito também. Bom, então aí nós temos uma atividade
para que vocês também possam resolver, né? Então, resolvam aí a atividade da página 58 e da página 59, onde nós falamos sobre brincadeiras e costumes. Então, obrigada pela participação e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!